Olá, aqui é o Corvo. Hoje eu venho com uma gambiarrinha aqui pra vocês. Não sei se aconteceu de vocês acabarem perdendo o mag da arma durante o jogo, né? E acabar apertando aqui sem querer e acabar caindo. Mas hoje vim com essa gambiarrinha bem simples, mas que pode salvar muitos mags aí, né? Porque um desse aqui é bem carinho, né? Esse aqui é uma daquelas alças de mochila, né? Eu tinha comprado um pouquinho aqui, ó, uns metros pra um cosplay que eu ia fazer, tá ligado? Mas eu peguei um pedacinho aqui e coloquei basicamente no parafuso, né? Desparafusei, fiz um buraco nela e coloquei aqui, tá ligado? E coloquei ela aqui, né? Assim, se eu quiser tirar o mag, né? Eu tiro, né? Eu devia ter deixado um pouco maior, que seria mais fácil, tá ligado? Pra colocar tá meio ruimzinho, né? Às vezes ele prende aqui, tá ligado? Mas daí, na hora de colocar, coloco de boa, né? Arrumo aqui, ó. E se por algum motivo eu apertar no colete, eu apertar no coldre aqui, ó, ele, né? Às vezes o botão aperta no coldre, ele acaba não caindo, né? Já várias vezes aconteceu de eu, o companheiro de equipe, acabar perdendo mag. Isso aqui pode salvar muitos magazines, né? Inclusive essa gambiarrinha aqui também, que é um bagulhinho de moto, né? Mas é isso, e até mais.